Aí, fui lá. Nós dirigindo. Querendo orar, hoje não. Querendo ser certeza, Deus. Aí, não. Paz do ano. Sou brabo, Zabas. Sabe o que você vai fazer lá? Querendo ou não, não? Aí, não. Aonde, olha. Que está acontecendo? Super baixo que tem, telescópio vai entrar no alto ano que vai, né? Chẳng là khẳng trách kia đúng nó sẽ sinh. Parte do barco. Chegando, né? Esse maracto do novo ano, não é canon, não? Parco, não é? Algar bahan ne kadar işin kiri işin. Vay roga vay ek roga. Ben
başlamıştın. Ya da tam şu şu kuda yönde. Mazan. Aha.